Assim que chegou, eu fui logo abrindo. Não aguentei, não, gente. Fazia tanto tempo que eu tava pesquisando um tripé. Vendo os comentários de um tripé que fosse com preço mais acessível e que tivesse uma qualidade boa, mais profissional, né? Porque tinha muitos baratos, mas não tinha qualidade. Você olhando os comentários, dá pra ver os comentários desse. Esse meu, a referência dele é o tripé Tomate MTG 3011. Gente. Aí ele tem as borrachinhas aqui, ó, pra não deslizar, gente. As travazinhas de a gente travar quando aumentar ele. Ele vê esse suportezinho, porque tem deles que não vem. Esse aqui ele veio, esse suportezinho, tá? A altura dele é 1,10 m. Ele existe de 1,50 m, 1,80 m. E que suporta mais peso. No caso, esse aqui, ele suporta 2 kg. Maiores é 3 kg. E vai aumentando, né? Dependendo da altura, eu vou abrir aqui pra vocês as pernas dele. Ó, gente, as travinhas. Aí você abre, aí trava cada travinha. Ele é 1,10 m. Ó, gente. Ele, aí eu vou aqui, ó. Ele tem essa pecinha aqui, ó, que você regula. Essa parte aqui, ó, ela sobe e desce, ó. Ó, vocês estão vendo? Ela sobe, aí você trava. Agora, vamos ver essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, se está dando para ver se. Pronto. Aí, esse suportezinho já veio acompanhando, né? Que a maioria não vem o suporte. Eu já encaixei ele aqui. Essa pecinha aqui, nessa pecinha aqui, que mexe isso aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, gente. Ele levanta, ó. Ele vai de um lado e outro, aí você fecha. Ele tem essa outra parte aqui, ó. Essa outra travinha que mexe essa parte aqui. Ele é 360 graus. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Vendo? Ele também regula aqui de um lado e outro, gente. Ele usa assim ou... Encaixa essa partezinha aqui, ó. Ele tem um furinho. Ou encaixa essa parte aqui também. Ele muda isso aqui. Ó. Ó, gente. Acima, pra baixo, ó. Gente. Isso aqui é a melhor coisa do mundo, gente. Espero que esteja dando pra vocês verem. Quando eu vou gravar em algum lugar que eu preciso aumentar a altura dele, eu coloco ele em cima de algum local. Né? Viu, gente? Mas ele ajusta em todas as posições que você quiser. Ele é ajustável, ajusta em qualquer posição. Ângulo que você quiser, ele ajusta. Ele é 360 graus, ele gira, mexe para todos os lados. Ele é maravilhoso, esse tripé. Bom, gente, encerrando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.